Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Sedentarismo e tabagismo são as principais causas de infarto em mulheres. Preço do pescado aumenta no município de Altamira. Registrar boletim de ocorrência em caso de roubo é fundamental para evitar fraudes. Samalmeiras são marcas na cena urbana de Belém. E no quadro de economia de hoje vamos falar sobre desperdício. Hoje é quarta-feira, 24 de fevereiro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de saúde. O número de infartos em mulheres aumentou nos últimos 50 anos. De acordo com especialistas, isso se deve ao estresse diário, ao sedentarismo e hábitos como o tabagismo. Aos poucos, as mulheres foram conquistando seu espaço no mercado de trabalho e fazendo valer seus direitos. Mas as mudanças não se restringem à vida profissional. A saúde também alterou. O ritmo acelerado do dia associado à adoção de hábitos ruins aumentou o número de problemas cardiovasculares entre as mulheres. De acordo com dados da Sociedade Brasileira de Cardiologia, nos últimos 50 anos, houve um aumento significativo no número de infartos entre as mulheres. Enquanto há meio século elas representavam apenas 10% das ocorrências, hoje estão quase empatadas com os homens. São 48%. A mulher, naturalmente, ela tem uma proteção com relação às doenças do coração, que é o hormônio feminino que protege as mulheres. Mas as mulheres, a partir do século passado, com a mudança dos hábitos, passou a apresentar maior ocorrência de doenças do coração devido a ela ter começado a apresentar os mesmos fatores de risco que os homens, como o estresse. A mulher passou a apresentar o estresse devido a ela ter que necessitar de se lançar ao mercado de trabalho, ter que trabalhar. Antigamente, a mulher ela ficava mais em casa, era dona de casa. Então, a partir do século passado, a mulher começou a trabalhar fora de casa. Isso levou ao estresse, que é um fator de risco. O infarto se caracteriza por fortes dores no peito, mas também podem ocorrer dores em outros lugares do corpo ou, em casos de pacientes diabéticos, não ocorrer dor alguma. Quando aquele paciente apresenta uma dor no peito, na maioria das vezes, no lado esquerdo do peito, ou essa dor também pode ocorrer em outros locais, como no queixo, no membro superior esquerdo, no braço, na região do estômago, na região posterior do tórax. O infarto ele ocorre devido à oclusão completa de uma artéria coronariana, que é a artéria que irriga o coração. Então, evitar aqueles fatores de risco, chamados fatores de risco, que é o sedentarismo, o tabagismo, e controlar aqueles fatores de risco que já a pessoa já apresenta, como o diabetes, a hipertensão arterial e o aumento das gorduras no sangue, colesterol, triglicerídeo. As mulheres têm uma proteção natural contra doenças cardiovasculares, que são os hormônios femininos. Mas se for diagnosticada com uma doença cardiovascular, o tratamento pode complicar. A mulher, devido à característica de ter um coração mais delicado, menor, artérias coronárias com um diâmetro menor, isso, algumas situações, traz algumas dificuldades para o tratamento das doenças da mulher. Então, o cirurgião, por exemplo, para fazer uma sutura de uma ponte safena em uma coronária fina como a da mulher, pode ter alguma dificuldade, assim como na realização de angioplastia, que é outra modalidade de tratamento da doença coronariana, o hemodinamicista pode ter alguma dificuldade também na realização do procedimento devido ao diâmetro da artéria da mulher, que algumas vezes é menor do que o do homem. E ainda falando de saúde, na região amazônica é alto índice de mulheres com problemas ginecológicos. O Instituto de Saúde Coletiva da Universidade Federal do Oeste do Pará desenvolveu um gel para ajudar na eficácia dos medicamentos que tratam essas doenças. A técnica que utiliza a cera do murumuru possibilita a liberação controlada das substâncias medicamentosas, permitindo que o remédio permaneça mais tempo no organismo. O produto já era utilizado de outra forma pela indústria de cosméticos. Minha dica de saúde hoje para vocês é sobre a vitamina D. A vitamina D é muito importante como fonte de evitar a perda óssea e assim melhorar a imunidade de todo o nosso organismo.
Como a gente obtém a vitamina D? Através do sol, que é o nosso maior, a maior fonte é o sol. Aliada a isso, nós temos alimentos ricos em leite e derivados, associado também a nossas leguminosas. Então é muito importante o consumo diário dessas verduras, frutas, leite, de preferência desnatado, sem muita gordura, e pegar pelo menos 15 a 20 minutos de sol diariamente. A Secretaria de Educação do Pará já iniciou o período para a matrícula de alunos novos que não fizeram a pré-matrícula na rede estadual. Caroline Guimarães tem mais informações. Os alunos têm até o dia 27 de fevereiro para fazer a inscrição e ocupar uma das 270 mil vagas disponíveis nas escolas de Belém e também do interior do estado. Para fazer a inscrição é necessário primeiro conhecer as escolas que ainda possuem vagas disponíveis. Para isso, basta acessar o site da SEDUC, que é www.seduc.pa.gov.br. Nesse site também estão todas as informações sobre a documentação necessária. Para efetivar essa inscrição, é necessário que o aluno vá até a escola escolhida. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. A Universidade do Estado do Pará divulgou hoje a segunda lista do PRIS e do PROCEL. Os candidatos convocados devem efetuar a matrícula amanhã e na quinta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia e das 2 às 6 da tarde, na coordenação do campus para o qual foi aprovado. A lista de convocados e a documentação necessária para fazer a matrícula devem ser consultadas no site da instituição www.uepa.br. E ainda falando da UEPA, ela disponibilizou livros digitais gratuitamente que podem ser acessados na plataforma www.ebesco.com. A busca é simples e rápida. Basta colocar a palavra-chave. Sobre diabetes, surgiram mais de 650 livros. A Universidade do Estado do Pará adotou a plataforma EBSCO para consulta gratuita de materiais científicos. São 45 mil livros referentes às mais diversas áreas do conhecimento. Em uma única interface, nós teremos três fontes de informação, três publicadores ou três fontes de informação. A EBSCO, que integra livros e artigos, CAPES e a própria biblioteca da universidade. Muitas produções da universidade, elas não são por falta de visibilidade, elas não são citadas, né? Então, as novas produções, mediante uma busca em uma base de dados integrativa como essa, vai permitir que as novas produções, né, que os novos autores das novas produções acessem as produções científicas da UEPA, que por uma eventualidade não tenham sido publicadas em um veículo científico de visibilidade mundial. O projeto está em fase experimental e agrupa títulos nacionais e internacionais. Para fazer o download dos livros, é necessário que o usuário crie uma conta na plataforma, disponível no lado direito do site. Para que a universidade adquira a base de dados completa, é necessário também que os alunos se mostrem interessados na ferramenta. Ao final dos 90 dias, será feita uma avaliação sobre a quantidade de acessos no site. Com a assinatura do convênio, a UEPA terá vinculação do portal da CAPES e da própria produção científica da universidade. Antes de acessar a plataforma, este estudante de medicina gastava até R$100 para acessar um periódico. Porque nós precisamos, os acadêmicos, a comunidade acadêmica, ela precisa ter acesso aos periódicos para que a gente possa produzir pesquisa de qualidade também, né? E é uma ferramenta muito útil, uma ferramenta que contém inúmeros periódicos, né? Títulos online assim, de excelente qualidade, né? Os mais atualizados, alguns antigos, né? E abrange diversas áreas, né? Como eu disse, não é algo específico que beneficia um único curso, uma única área, não. Beneficia toda a universidade e, consequentemente, a comunidade científica e a própria sociedade, né? Porque o papel da universidade, o papel social da universidade é produzir, né? Para reforçar uma proposta, é necessário que nós tenhamos um bom número de acessos, né? Uma boa frequência de acessos nesse período de 90 dias. Isso vai ajudar a reforçar a construção de uma proposta que além do racional, né, nós vamos incluir a frequência de acessos e oferecer, claro, essas propostas para agências de fomento, né? Por meio de editais, a gente pode conseguir uma assinatura.
A Defesa Civil isolou um trecho da orla de Marabá, no sudeste do Pará, após constatar o risco de desabamento no local. Nesta segunda-feira, a Secretaria de Obras do município começou o trabalho de recuperação na orla do rio Tocantins. E a previsão de conclusão do serviço é de cerca de 60 dias. Foram interditados cerca de 80 metros da orla, que é um dos principais pontos turísticos do município. Um estudo divulgado pelo Diese apontou que o preço do pescado deve aumentar nos próximos dias por causa da proximidade da Semana Santa. Em Altamira, o mercado já começa a se preocupar com o abastecimento. A Semana Santa é a ocasião em que é celebrada a Paixão de Cristo e marca a última semana da Quaresma. Nesta época de penitência, os cristãos substituem a carne do prato pelo peixe. A tradição relembra o jejum de Jesus Cristo no deserto, enquanto ele resistia às tentações e os vários momentos passados por ele até o dia de sua morte. E por causa da tradição, o preço do peixe costuma subir nesta época. Uma pesquisa realizada pelo Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIESE, em parceria com a Secretaria de Economia, SECOM, divulgada nesta quarta-feira em Belém, aponta que o preço dos pescados comercializados aqui no estado do Pará vai sofrer reajustes com a chegada da Semana Santa. Isso, claro, se reflete também aqui em Altamira. Olha, o preço por enquanto está normal ainda, mas vai subir. Com certeza, acredito que vai subir uns 20%, mais ou menos. No momento, nós estamos pegando os peixes de fora, né? Porque aqui no momento, o peixe está meio difícil. Nós estamos pegando de Santarém, inclusive vem até do Maranhão também, vem de fora para nós. Com o crescente número de clientes que desde o início da Quaresma já se preparam para a penitência, em cumprimento à tradição, os comerciantes aumentam a encomenda de peixes com os fornecedores. Agora, nesse período, a procura aumenta. Inclusive, eu estou pegando mais ou menos a base de uma tonelada e meia por semana aqui já, mas vai aumentar mais. Para não errar na escolha, é importante observar alguns aspectos do peixe na hora de comprar. O peixe tem que estar com a guerra bem vermelhinha, né? O olho aparentemente é vivo, novo, né? Esse que é o principal objetivo do consumidor, é comprar o peixe. E ainda falando de economia, depois de fechar o ano de 2014 em alta, o açaí comercializado aqui na região metropolitana de Belém voltou a apresentar reajustes de preço. Em janeiro do ano passado, o açaí do tipo médio custava em média R$ 14,56 e encerrou o ano custando R$ 14,70. Com isso, o litro do produto apresentou alta de 11%. Em supermercados da Grande Belém, o valor do litro do açaí médio varia entre R$ 16 e R$ 22. O açaí do tipo grosso ficou mais caro ainda. Seu aumento ficou em 10% no mês de janeiro em relação ao mês de dezembro do ano passado. Os valores variam de R$ 20 a R$ 26 em mercados e feiras de Belém. Nesta segunda-feira, o Banco da Amazônia divulgou o edital público de pesquisa para patrocinar projetos na região amazônica. O edital público irá financiar projetos de pesquisas que apresentem soluções novas e criativas para as questões do desenvolvimento na Amazônia. A seleção será individual, com apenas um projeto por pessoa ou grupos de pesquisadores que estejam vinculados às instituições de ensino superior ou de pesquisa. Os projetos a serem financiados podem ser no valor de até R$ 150 mil, reais, sendo a primeira parcela liberada no valor de 50% da proposta apresentada. E o foco dele é aquilo que é mais prioritário e que o banco sente dificuldade, como, por exemplo, é a questão de capacitação de produtores, é a questão de treinamento para produtores, e o foco muito forte assim em termos de projetos voltados para a área florestal, o setor florestal. O período de recepção dos projetos começa no dia 1º de março. O edital completo pode ser acessado através do site do Banco da Amazônia. A Universidade Federal está com pré-inscrições abertas para novas turmas do Plano Nacional de Formação de Professores. Quem tem os detalhes é Caroline Guimarães.
São ofertadas 3.480 vagas distribuídas em 18 cursos em 37 municípios paraenses. A formação é para professores da rede pública de ensino que não tiveram uma formação adequada. As inscrições devem ser feitas até o dia 13 de março na plataforma Freire. O endereço é www.freire.mec.gov.br. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Os candidatos que fizeram as provas objetivas para os cargos de nível médio técnico do concurso público promovido pela Prefeitura de Parauapebas já podem consultar o gabarito oficial definitivo no site da FADESP. O concurso ofereceu 174 vagas e a prova foi aplicada no dia 8 deste mês no município. E você acompanha ainda nesta edição, registrar boletim de ocorrência em caso de roubo é fundamental para evitar fraudes. Samalmeiras são marcas na cena urbana de Belém. Voltamos com Nazaré Notícias, falando de economia. Na entrevista de hoje, o planejador financeiro Pedro Loureiro fala sobre como evitar o desperdício. Não é isso, Patrícia? Para a gente entender essa questão do desperdício de alimentos, de objetos, né, desperdício de água e outras situações que a gente vive no dia a dia. Qual é a relação que essa realidade tem com a economia, com poupar, né, dinheiro? A gente desperdiça, né, naturalmente. Isso, infelizmente, é hábito, né, que a gente vem e vai nos pontos mais assim que a gente menos lembra. Tem gente que até hoje varre a calçada com água, né? Pega a mangueira e varre uma calçada. A água potável no mundo está reduzindo. A grande riqueza hoje que se tem é água. Está acabando a água potável. Mas tem gente que ainda varre a calçada com uma mangueira. Alimentos. Nós vamos falar, esse para mim são os dois mais graves, né? Alimentos e água, que se confundem, né? A gente joga fora boa parte da nossa produção. A gente consegue, em alguns países, cerca de 40% do que se produz de alimentos jogar fora. E países que, muitas vezes, têm população morrendo de fome. Então, o desperdício ele afeta, né? Vamos do maior para o menor, a economia, e a economia global ela afeta, não é só a economia de um país global, o meio ambiente, como nós vamos ver daqui a pouco num pequeno quadro que nós mostramos, e vai para o nosso bolso. Porque imagine, se você, de cada 100 reais que você comprar de alimentos, você 20 ou 30 joga fora, e quando eu digo 20 ou 30 reais, não é de todo o alimento que você compra, é daquilo que a gente imagina que é o mais aproveitável. Se a gente considerar, por exemplo, que um abacaxi, a gente popularmente não considera a casca um alimento, a casca não está nem entrando na minha conta, hein? Mas quem provou um suco de casca de abacaxi sabe que é tão bom quanto da polpa de abacaxi. Então a gente joga fora muita comida, ao mesmo tempo que muita gente morre de fome, e que nós mesmos reclamamos do custo de vida. Nós temos uns quadros que eu acho que se a gente mostrar, eles vão dar uma noção. 24 mil pessoas morrem de fome diariamente no mundo. 870 milhões de pessoas têm fome ou estão desnutridas. Nós jogamos fora 750 bilhões de dólares em alimentos. Aí vamos lá, 1,3 bilhões de toneladas no lixo de comida boa. E 3,3 bilhões de toneladas de gases. Aí isso daí afeta, são gases que criam, aumentam o efeito estufa, ou seja, afeta o bolso e o nosso dia a dia, a nossa economia e tudo mais. Ora, quem desperdiça? De todo o desperdício, 46,6% são as famílias e 60% do que se joga fora é facilmente evitável. Os fabricantes jogam 39%, os varejistas é quem menos perde 5%, e os fornecedores 14% do que se joga fora. Isso é muito dinheiro. E, obviamente, veja esse ciclo. O produtor perde, então ele aumenta o preço. Porque o que ele perdeu vai compor o preço daquilo que ele vende. Para quem? Para o distribuidor, que também perde. E do que ele perdeu também vai contribuir no preço. Vai chegar no varejista. Quer dizer que também o que ele perde aumenta. Então isso tudo vem numa cadeia, aumentando o preço. E a gente que compra, que reclama do preço, joga fora. É quem mais joga fora. Então, é distorcida essa nossa queixa às vezes. Estou gastando muito com comida porque está caro. Está caro o alimento.
mas também gasto muito porque eu jogo fora. É só a gente perceber no final do mês ou no meio do mês, a geladeira que vai algumas coisas para o lixo, não é, Pedro? Agora, como se planejar previamente para evitar que sobre coisas a mais, né, e que sejam desperdiçadas? É, tem algumas coisas que a gente acaba fazendo, e às vezes até na boa intenção, mas cometemos alguns equívocos. Às vezes algumas pessoas falam assim, não, o que eu compro eu reciclo. Reciclar já é o terceiro passo. O primeiro é não comprar o que não precisa, aquela compra por impulso. Todo comércio varejista tem alguma coisa para lhe fazer comprar algo que você não precisa. Chega no checkout do supermercado, tem bombonzinho, chocolate, umas coisinhas que você não estava nem na sua lista, mas você compra. Aí você compra, come um, dois, joga e perdeu aquilo. Depois de não comprar o que não precisa, isso vale para tudo, vale para roupa, para papel, para qualquer coisa, é reutilizar. Quando você reutiliza, que aí eu também incluo doar para quem precisa, e já que você não usa, isso é o segundo, porque não gera custo. E o terceiro, sim, aí que vem reciclar. Então, é planejar. Se você sabe o que você come, você sabe o seu consumo. Se todo mês você vê, um exemplo, você joga fora um quilo de frutas fora, compre um quilo de frutas a menos. É simples isso. Se você fizer a conta, sinceramente, do que você joga fora, colocar de um lado da balança e do outro colocar as coisas que você diz que gostaria de ter, que gostaria de fazer, que às vezes uma faculdade, que não tem dinheiro para a faculdade, às vezes essa faculdade você está jogando no lixo, está indo pelo ralo. A despesa às vezes é essa. Comprar porque está barato é um erro, Pedro? Às vezes você chega, o vendedor dá o preço, né? E você diz, poxa, mas está caro. Aí ele olha para você e diz, não, mas parcelamos em 10 vezes, 15 vezes. É o caro parcelado. Vai continuar sendo caro. Então as pessoas compram só porque é fácil pagar. Então você não tem que comprar porque está fácil pagar. Você tem que comprar porque precisa, primeiro ponto. Realmente é necessário? É. Segundo, eu posso. Porque precisar é uma coisa. Precisar e poder é outra coisa. E aí sim você vai para o preço justo. Então a gente joga muito fora. A reutilização dos objetos, né, e até mesmo dos alimentos, como você citou no primeiro bloco, a questão da casca do abacaxi, né, essa reutilização é uma forma de gastar menos, de evitar o desperdício? Olha, a gente vê, às vezes a gente esquece o que a gente estuda, né? Às vezes, todo mundo no primeiro ano aí do ensino fundamental, primeiro, segundo ano, nas aulas de educação artística, pelo menos quando eu fiz, né, o antigo primeiro grau, a gente aprendia a reutilizar as coisas. As professoras ensinavam como você fazer brinquedos. Tem tantas ONGs por aí, Fundação Curro Velho e outros lugares que ensinam. Toda a cidade, um tamanho já, uma certa população, tem alguma ONG, tem alguma escola que ensina a reutilizar. Você refaz, você faz produtos de decoração para sua casa, muita gente faz para revender. Então não tem porquê. As pessoas acabam achando que, não, eu vou reciclar. Reciclar é uma coisa, reutilizar é outra. E reutilizar, às vezes, vem antes e é muito mais importante. Pra você ter uma ideia, nós fizemos um quadro, só para a gente ter uma ideia do que joga fora de comida. Não vamos voltar para o alimento, mas lembrando que isso vale para quase tudo. O que a gente joga de comida fora aqui, isso é aqui no Brasil, de frutos e hortaliças, de tudo que é jogado fora, 10% é jogado fora no campo. Manuseio e transporte, metade é comida, a gente vê caindo de caminhão, quem anda muito na estrada vê isso. Nas centrais de abastecimento, que onde distribui, né, os alimentos, 30%. E nos supermercados e consumidores, 10%. Isso de tudo que é distribuído. E existe no mundo, a gente vê que existem modelos diferentes de países. Tem os países, principalmente aqueles muito pobres, que não têm tecnologia. Né? Eles perdem muito na produção e no transporte, porque não têm tecnologia. Mas quando chega à mesa, eles aproveitam tudo. Por quê? Porque eles são pobres e não podem desperdiçar alimento. Tem no outro lado da balança países como os Estados Unidos, que tem toda a tecnologia, que não perde quase nada na produção, não perde quase nada no transporte, mas desperdiça quando chega à mesa. Então, e tem países como o Brasil, que perdem da produção, no transporte e na mesa. Nós estamos agora na pior situação. A gente já tem uma pergunta aqui, Pedro, da Roberta, aqui de Belém mesmo. Ela diz, em nossa região, que vemos tanta água, né, fica um pouco mais difícil conscientizar as pessoas em relação ao desperdício de água. Fica, isso ela tem razão, porque a gente acha que essa água está aí, ela não vai acabar nunca, mas ela acaba. Voltando aí para o colégio, principalmente os estudantes que estão nos vendo, se eles perguntarem para os professores de geografia deles, que regiões do Brasil
ou do mundo mesmo. Há 200, 300, 500 anos atrás tinha água e hoje são desérticas, a Amazônia pode virar desértica, sim. Eu não sou especialista para falar nisso, mas a gente sabe que existe. Então pergunte para o seu professor de geografia, quem estiver estudando em qualquer série, que ele vai mostrar, ou a professora vai mostrar. Então, é difícil conscientizar, mas a gente tem que saber que essa água acaba. E na Amazônia, ela também está reduzindo drasticamente. Agora, o Marcos Reis, daqui de Belém também, Pedro, ele pergunta, ele diz o seguinte: as lâmpadas econômicas são mais caras. Então, vale a pena trocar as antigas, as incandescentes, que são mais baratas, pelas novas que economizam mais? Olha, vale. Vale isso daí, até as companhias de energia, elas mostram, fazem algumas campanhas. O que existe é o seguinte: essas mais modernas, elas realmente são mais caras e elas se pagam. Agora, se elas forem de boa qualidade, algumas duram 3, 4, 5 anos. Se você pagar mais caro por uma que vai durar 6 meses e uma importação, sei lá de que jeito, aí não vale a pena. E elas também, a luz, ela tem uma adequação. Algumas, elas são econômicas se elas ficam permanentemente acesas. Uma luz de uma sala de aula, de um escritório, que você liga e vai apagar 10, 12 horas depois. Outras, que é aquele como o hall de um apartamento, né, que você está esperando elevador, outras, elas já não são indicadas. A incandescente é melhor, porque ela gasta menos assim, naquele start inicial dela. Então, o engenheiro, as companhias de eletricidade, elas informam isso, elas orientam. Se os síndicos dos prédios buscarem informação, elas orientam sim, qual é a mais adequada. E agora nós vamos falar sobre a perda ou roubos de documentos, que são situações desagradáveis pelas quais ninguém quer passar. Mas quando isso acontece, a primeira providência a ser tomada é o registro de um boletim de ocorrência. Uma medida essencial para se proteger de fraudes e evitar transtornos futuros. O documento identifica cada cidadão. É imprescindível portá-lo em todos os momentos. E mais importante ainda é comunicar a perda, o furto ou o extravio para evitar fraudes. A Polícia Civil do Pará emitiu ano passado 361.431 carteiras de identidade, sendo 108.825 segundas vias que se referem a esses casos. E a ocorrência policial realmente é uma orientação necessária para as pessoas fazerem as suas ocorrências, porque lá na frente, quadrilhas especializadas podem pegar esses documentos, fazer montagem e aplicar diversos golpes aqui na cidade, no interior, em todo o estado. As fraudes ocorrem principalmente com aposentados e pensionistas, que têm o documento falsificado para obtenção de empréstimos. Utilizar o documento alheio é crime, como falsidade ideológica tipificada no artigo 299 do Código Penal Brasileiro, com pena de 1 a 5 anos de prisão. Falsidade de documento com reclusão também de 1 a 5 anos, acrescido de multa, e estelionato tipificado no artigo 171, com a mesma pena de 1 a 5 anos de prisão. O risco de se ter um crime envolvendo a utilização de documentos em Belém é tão evidente que a quantidade de emissões de carteiras de identidade de segunda via superem pelo menos 40% a de primeira via. Ano passado, das mais de 240 mil carteiras emitidas, 66.333 foram pela perda, furto ou extravio do documento anterior. Por isso, o delegado orienta que a primeira medida a ser tomada é registrar um boletim de ocorrência. Obrigatoriamente tem que fazer essa ocorrência, pode procurar qualquer delegacia está habilitada a fazer esse boletim de ocorrência, até pela internet também, pode fazer pelo site da Polícia Civil. É uma precaução necessária, porque senão, como eu falei anteriormente, esses documentos podem ser utilizados indevidamente para fraudes. E falando de roubos, cresce o número de roubos de telefones celulares em toda a região metropolitana de Belém. E segundo a Polícia Civil, é preciso evitar a exposição do aparelho para se resguardar de assaltos. O uso da tecnologia tem mudado hábitos e realidades. Hoje, por exemplo, o uso de celulares pode apresentar risco à segurança das pessoas.
Hoje os celulares disponibilizam uma série de recursos. Além dos telefonemas e da troca de mensagens, é possível também navegar no vasto mundo da internet. Isso tudo propicia uma série de distrações. É comum, por exemplo, nós vermos as pessoas andando nas vias com os aparelhos nas mãos. Essas distrações oportunizam o roubo dos celulares. É muito comum, às vezes, você estar com a atenção toda voltada para uma resposta, para uma pergunta no WhatsApp, quando ocorre esse tipo de situação. Algumas vezes também nós temos ainda também em parada, mas o mais comum mesmo é no deslocamento das pessoas, é quando elas estão mais desatenciosas. Alexandro mantém toda a sua atenção no pequeno aparelho e confessa. Você fica prestando atenção na rua? Não. Você já foi roubado alguma vez? Ainda não. São poucas as pessoas que mantêm a atenção nas ruas enquanto usam o celular. Glória utiliza o aparelho para trabalhar e às vezes nem o medo a impede de ficar assim. É complicado porque às vezes você está na rua, olha, agora mesmo precisei ligar e não tinha como, tem que ligar, não tem como. Aí a necessidade faz a gente se arriscar. Manter a atenção e evitar o uso do aparelho nas ruas pode evitar os roubos. Acreditamos que o principal será a questão de se reservar. Quando tiver que acionar ou falar o celular, procurar preferencialmente um local jamais saindo da via pública. Acreditamos que aí seja melhor e a pessoa se reserva, se resguarda e tem mais protegido o seu patrimônio, né? Mas se o usuário do aparelho celular for vítima de roubo, o ideal é não reagir. A partir do momento que ela é abordada, o ideal é não ter qualquer tipo de reação com o criminoso, perante o criminoso. Porque, vejamos, algumas situações, a probabilidade é muito grande de dar alguma lesão ou alguma situação desfavorável à vítima. Glória nunca teve o aparelho celular roubado, mas já pensou que se for vítima... Ah, eu entrego tudo, pode levar. A gente consegue outro. O Propaz abriu inscrições para as atividades em 2015. Tamela Almeida tem mais informações. Jovens de 8 a 18 anos já podem fazer as inscrições em qualquer um dos polos do projeto Propaz na região metropolitana de Belém. As atividades desenvolvidas são nas áreas de arte, lazer, esporte e cultura. Confira os documentos necessários. Para realizar a inscrição, o jovem deve estar acompanhado de um representante legal e apresentar duas fotos 3x4, cópias da carteira de identidade do responsável, certidão de nascimento ou RG do aluno, carteira de vacinação, comprovante de residência, o último boletim escolar e a declaração de matrícula na rede pública estadual. Dos 6 polos do Propaz, apenas o espaço Apoena, em Ananindeua, não abriu as inscrições devido a reformas no local. A matrícula não pode ser feita pelo telefone ou pela internet. Os interessados devem se dirigir ao polo mais próximo e efetivar as inscrições. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. 7 caminhões e cerca de 182 metros cúbicos de madeira ilegal foram apreendidos no município de Dom Eliseu, na região nordeste do Pará, nas rodovias BR-010 e BR-222. Durante as fiscalizações, foram observadas algumas irregularidades, como a falta de documentação fiscal, ambiental e carga acima do volume declarado. A partir do dia 2 de março, 54 municípios do Pará vão receber novos profissionais que se inscreveram para participar da segunda etapa do programa Mais Médicos do Governo Federal. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, ao todo, 236 novos médicos estarão atuando nas cidades paraenses. E o Ministério da Saúde anunciou uma novidade. Mais 92 profissionais poderão atuar em outros municípios paraenses. As vagas disponíveis na primeira chamada estão disponíveis a partir de hoje. Até às 20 horas, os médicos devem optar por atuar em até 4 municípios. Após serem aprovados, eles começarão a trabalhar a partir do dia 2 de março. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E em Roraima inicia hoje a campanha de vacinação contra o sarampo. Os postos serão instalados em vários locais da capital Boa Vista. Quem tem os detalhes é Tamela Almeida.
3 bairros de Boa Vista, em Roraima, receberão equipes de vacinação contra o sarampo. Até o final desta semana, vários moradores do município poderão ser imunizados. Hoje, os moradores do conjunto habitacional Pérolas do Rio Branco podem ter acesso à vacina na Escola Municipal Laucides Inácio de Oliveira. Amanhã, no bairro de São Bento, as doses da vacina estarão disponíveis na Escola Eoládio Batista. Na quinta-feira, o bairro Araceli Souto Maior terá uma equipe na Escola Palmira de Castro. O horário de vacinação será das 9 às 11h30 da manhã e das 14 até às 17 horas. Além destes postos, as vacinas estão disponíveis em todas as unidades de saúde do município. Crianças a partir de 6 meses até 5 anos devem ser imunizadas. O dia D de mobilização contra a doença acontece no próximo sábado. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. A Escola Estadual Professora Carmelita do Carmo, em Macapá, no Amapá, realiza um processo seletivo para o curso Técnicas de Vendas. São 64 vagas com duração de 4 anos. A oportunidade é para estudantes que tenham concluído o ensino fundamental. As inscrições devem ser feitas na própria escola a partir desta quinta-feira até o dia 6 de março, das 8 da manhã ao meio-dia. A seleção será feita por meio de uma redação no dia 11 de março. A escola fica localizada na Rua Barão de Mauá, número 345, no bairro Buritizal. O curso inicia no dia 23 de março. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. No município de Sinop, no estado do Mato Grosso, a quarta-feira será de chuvas e trovoadas. A temperatura mínima será de 22 graus e a máxima 28. Em Barra do Corda, no Maranhão, o dia ficará com pouco sol e possibilidades de chuva. A temperatura mínima fica em 23 graus e a máxima 31. Em Itaituba, no estado do Pará, o tempo será encoberto e com chuviscos. A temperatura mínima é de 24 e a máxima 29 graus. A rodovia Arthur Bernardes, em Belém, tem sido o local de recentes ações criminosas. Nesta semana, a Polícia Militar realiza uma operação de prevenção na área. A rodovia atravessa os bairros do Telégrafo e Pratinha até o distrito de Outeiro. O policiamento na área é feito pelo 1º Batalhão da PM. Haverá abordagens a pé e com apoio de grupamentos motorizados e cães treinados para identificação de drogas. E agora vamos falar de uma árvore que faz parte da cena cotidiana da capital paraense, as samalmeiras. Na cidade das Mangueiras, estão presentes no cenário urbano e traduzem beleza e imponência. A árvore é majestosa, considerada a rainha da Amazônia. Uma das mais altas da região, pode atingir até 70 metros. Samalmeira é o nome deste vegetal. Típico de várzea, pantanais e matas alagadas, elas surgiram em Belém há pelo menos 3 séculos, quando a cidade não era urbanizada. Nós temos, principalmente na área do Complexo Histórico de Belém, a gente tem no CAM, Praça da República, temos também nos canteiros centrais de algumas vias, você pode encontrar. Hoje, as samalmeiras mais expressivas de Belém são encontradas em espaços públicos, como no Hangar, Centro de Convenções e na Praça da República. Devido ao porte, as samalmeiras geralmente são encontradas em locais espaçosos e abertos. Aqui na Praça Santuário, o vegetal fica protegido por esta grade devido à importância histórica, para que seu tronco não seja danificado. Nativas da América do Sul e da África, os vegetais se adaptaram ao clima amazônico. É um vegetal que tem um crescimento, né, bastante frondoso, tem essas raízes tabulares, né? Tem principalmente, que geralmente as pessoas não entendem, a questão da folhagem. Em uma certa época do ano, elas perdem bastante essa folha, que é uma característica da espécie caducifólia. Então, geralmente isso acontece no período de estiagem, no período mais quente, que é uma forma dela como se fosse uma defesa do vegetal para evitar
essa transpiração pelas folhas, entendeu? Para muitos, essa malmeira simboliza a imortalidade. Para os periquitos de Nazaré, é o lar do oscilar, local para os barulhentos cantos diários ao entardecer. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou entre na nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!